1, 2, 1, 2. Um, dois, um, dois. Chegou a hora. Solta o som.
A desses cor de noite é pra matar a gente. Cabeça da caixa d'água fazendo racismo aí comigo já, cara. Tá louco. Da bunda. Aí, ó, Rafa, fazendo live, Rafa. Jogando em 1080, Rafa, 1080, tudo full jogo. A 90 de FPS aqui no canto aqui esquerdo aqui, ó. Imagina o teu que vai ser melhor que o meu. Não tá comendo cogumelo. Vai vagabundo naquele drop, mano. Mandar um salve aí pra T5 cabeça de caixa d'água. Agora eu tô vendo, agora eu liguei o celular aqui, pessoal. Ó, tamo batendo 300k na live já, hein. Se eu bater 350k na live, a gente vai liberar o codiguinho aqui. Código da mistura. Só tô testando, só que. Eu tava só testando ele, tava só testando. Não, não, não é 3k, Rafa, 300k, Rafa. 300k na live, daí eu. Aí eu. 300k, 300 mil pessoas, eu libero o código na mistura aqui. Carne moída de segunda. Opa, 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 opa. Opa, eu vi outro lá atrás. Op, op. Ah, louco, ó. Das da branca é uma porcaria aquela carne moída lá, cara. Minha mãe me bate. Ai, troquei de arma. Minha mãe me bate quando come aquela carne moída. Ó, 4 na live já, hein? Falta só 397 mil pessoas só. Ah,
Ah, vai esfriar. Ah, cara, fechar aqui em Pochinóquio com duas bytes. Se lascar, né? Pra fechar numa aberta. Opa! Foi de base. Caraca, não, não. Fala elogia aí, pô. Elogia nos comentários aqui. Tô vendo que você tá assistindo aqui. Falou. Mas numa cabeça dessa, não comenta. Que eu tava só testando ele. O peitão também mata. Rudo. Os caras fazendo racismo de novo. Tem gente nessa casa aqui que eu já escutei. Foi de 50 pila, rapaz, mas faz diferença. Errou! Acertou! Já vou, ó, vou ensinar vocês. Já adianta a marcação aqui, ó. Ó, isso que eu aprendi quando eu ensinava no Blue. Eu aprendi quando eu ensinava ele, entendeu? Parece que eu vi um negócio vermelho ali, um negócio preto. Ó, se adianta a marcação, o problema é ficar descosta pra negativa ali, ó. Olha, ó, já viu o correndo aí. Tadinho, tá segurando o ponto, velho. Acho que é Elias que tava jogando. Vai correr pra guarita, quer ver? Será que vai sair por ali? Foi de base. Tem o rabo que tá em cima, hein? Foi de base. Ó, fui ver se era normal game isso aqui, porque, pô. Ah, esqueci. Eu jogo muito. Vocês abatem já, hein? Eu vou destruir aquele carro. Porque Guilherme vai entender. Opa! A cor do carro. Opa! Foi de base, filho. Ah, clipa aí, tropa. Cadê o corno? Caraca! Ó, que safado, velho. Ó, a vida do hacker. Ó, a vida do hack, como que tá? 216. É que eu tava só testando ele. Opa, filha, entrar num carro. Achei que é Uber agora. Boa noite. Opa, tem gente aqui por cima. Me lasquei. Fiquei com o cu ralado agora. Tem que... Vai fechar aqui, será? Cadê esse boi que tava em... cara vai ganhar no kit, velho. Ah, não, é sacanagem aí, velho. Ah, o cara. Ah, meu Deus, cara. Que vagabundo, cara. Ganhou no kit, velho.
Era que eu filmei. O cara ganhou. Ai, ai, tá louco. Sim, dá. Vou trabalhar com o Big Boys. Valeu, meus telespectadores aí. É que eu tava só testando aqui. Testando ele. Olha, é sacanagem, cara. Mano, o rabo. Mano, o rabo.